Considera a nuvem dentro da casa, se é a cortina dos teus olhos abaciados percorrendo o corredor, se o fumo do cigarro devorando crises de asma, sabrás ou inclinares o corpo sobre a luz. Considera a tua nuvem pessoal, é preciso armazenar ficheiros, fotografias tremidas de medo que um dia alguém esqueça, papéis, cartas ridículas que terás de digitalizar. Para além da nuvem, para lá do corredor, para lá da luz, para lá da casa. Considera agora o vento dentro da casa. Se é o que fiques, se te arrasta, se te expulsa. Desconfia da meteorologia, das previsões, das sombras. Se chover, por favor, não te abrigues. Se quer te obrigues a este lado de volta.